Bem-vindos! Salve, salve, rapaziada! Começando aqui mais um La Plantilha. Você tá ligado que o La Plantilha é o seu canal com o Campeonato Espanhol. Você sabe que aqui a gente comenta bastante sobre o Campeonato Espanhol, mas você deve estar me achando maluco, porque a gente tá em data FIFA, então a gente não tem Campeonato Espanhol, mas a gente tem jogo da Espanha e aqui a gente também comenta. Já te convido para seguir a gente lá nas nossas redes sociais, no @AmplitudeFC no Twitter, o AmplitudeFC também no Facebook, AmplitudeFC também no YouTube e o nosso Medium também de mesmo nome, AmplitudeFC. Dá uma passadinha em todas as nossas redes sociais. Se você não é inscrito, se inscreva no nosso canal no YouTube, nos podcasts da casa que você está ouvindo. Por favor, avalie a gente bem para a gente poder estar sempre expandindo o nosso espaço, ampliando o nosso debate, para as coisas ficarem legais. Rapaziada, hoje eu estou aqui com os meus parceiros de Amplitude FC para comentar esses dois jogos da Espanha pela UEFA Nations League. Estranho, né? Mas vamos aí. E aí, Smack Neto, como é que você tá, meu irmão? Beleza, Nato. Salve podcasteiros aí que seguem o nosso projeto Amplitude, galera que tá ouvindo no carro, galera que tá ouvindo no caminho do trabalho, no caminho pra aula, na academia, malhando, fazendo... Enfim, vamos falar um pouquinho dessa Espanha aí, do Luis Enrique. Espanha que começou muito bem na Nations League, duas vitórias importantes, vitórias imponentes, e oficialmente o torcedor espanhol já ligou o modo empolgou com esse time do Luis Enrique. Vamos tentar destrinchar um pouquinho aí do que foram essas duas primeiras atuações. Ih, malandro, o time do Luis Enrique já colocou a rapaziada então no modo empolgou. E aí, Felipe Velame, meu parceiro, por aí? Salve, Nato, salve, rapaziada. Bom dia, boa tarde, boa noite para quem estiver ouvindo. Vamos falar um pouquinho dessa Espanha, que mostra um pouquinho o tamanho do prejuízo que teve com a demissão de Lopetegui na véspera da Copa, jogar praticamente sem técnico na Copa do Mundo. Poderia ter alçado voos maiores, mas fica os e-se, e agora é analisar esse novo ciclo. Beleza, rapaziada, então vamos que vamos. Rapaziada, a gente já começa já com a notícia da semana. Ô Smack, conta pra gente aí, cara, a gente já tem algumas coisas definidas aí na questão que envolve La Liga e Estados Unidos, né? Então, galera, como o Nato falou, a notícia da semana, ela tá um pouco enrolada, inclusive. Porque no primeiro momento, a Liga definiu que Barcelona e Girona iriam jogar no dia 26 de janeiro, e a partir daí começaram a processar todos os trâmites. O jogo aconteceria no Hard Rock Stadium em Miami, que é, para quem acompanha a NFL, é a casa do Miami Dolphins. E tinha toda uma polêmica cercando essa partida, já que a ideia era se distribuir bandeiras da Espanha aos presentes no estádio. Só que o problema é que o jogo que eles queriam levar era Girona e Barcelona, ou seja, duas equipes da Catalunha, que tem todo o contexto político, toda a questão de briga mesmo com Madrid. A gente sabe como é que a Espanha tem a política efervescente, também como o País Basco também tem a sua parte, enfim. Só que o Marca divulgou a notícia que, após uma reunião da Federação Espanhola, das autoridades espanholas e a FIFA, a federação está pensando em não autorizar o jogo esse ano. Isso muito por conta dessas questões políticas que a gente já citou, e com a desculpa, né, digamos assim, de que a Liga ainda estava dando um passo muito rápido nesse sentido, que o assunto precisaria ser melhor discutido para poder acontecer, né? Então, acho que pelo caminho que está sendo tomado, eu acredito que deve ser difícil a realização do jogo nos Estados Unidos esse ano. No caso, no começo de 2019, essa temporada, né? Talvez para as próximas temporadas, algo mais pensado. Quem sabe um jogo que envolva menos carga política, ele aconteça.
Perfeito, cara. Interessante isso que o Smack falou pra rapaziada que quiser saber um pouco mais saber um pouco mais do que acontece em algumas regiões da Espanha, algumas regiões que tem cunho separatista dentro do país. Pode dar uma olhada na nossa série, o La Plantilla de A a Z, onde a gente destrincha todos os 20 clubes da Série A, do Campeonato Espanhol, da La Liga, e a gente passa um a um deles, e dentre esses clubes tem aí o Athletic Bilbao, que tem esse da região do País Basco, e tem esse cunho separatista também na região, região basca. Rapaziada, vamos então falar então da Fúria, vamos falar desse time aí do Luis Enrique, que tá tendo uma cara nova, é um time em formação ainda da Espanha, um time que tá buscando uma nova identidade, é um time que perdeu peças importantes, né? Muitos jogadores se aposentaram depois da Copa do Mundo, muitos jogadores não seguem a trajetória do Luis Enrique daqui pra frente. Eu queria saber de vocês o que vai ser dessa Espanha. Vamos avaliar então esse primeiro jogo da Espanha, cara, que foi Espanha 2-1 em cima da Inglaterra, em Wembley, de virada. Fala aí, Felipe, o que você achou desse time do Luis Enrique, cara? Ele tá com uma pegada diferente aí, né? Desde o jogo da Inglaterra já conseguiu notar algumas diferenças, algumas semelhanças e algumas diferenças em relação ao time que jogou a Copa do Mundo, o time que Lopetegui construiu ao longo do ciclo. Você conseguia notar, por exemplo, que a Espanha, apesar de manter a sua identidade na questão de toque de bola, de um jogo posicional forte, mas ela buscava sempre ser mais incisiva, buscar uma maior movimentação entre os homens de frente. No jogo na Inglaterra, Rodrigo jogou mais aberto, com Asos mais centralizado, mas com muita troca de posição entre eles naquele setor. Isco também, apesar de ter estado um pouco mais aberto à esquerda, mesmo assim participando muito do jogo, conseguindo criar situações. Os laterais, eles ficaram um pouco mais presos em relação ao que se via antes, até o que você esperaria de um time com o Marcos Alonso e Carvajal, que foram os que jogaram na época. São laterais muito ofensivos, que têm esse DNA, têm essa qualidade, chegam muito bem ali de fundo, mas eles seguraram mais. Talvez seja uma ideia de Luis Enrique de buscar melhorar a questão da transição defensiva, que sempre tem sido o ponto fraco da Espanha nos últimos tempos. Não deu exatamente tão certo, tomou um gol pelo lado direito da defesa numa situação assim, mas conseguiu controlar boas partes do jogo. No segundo tempo, a Inglaterra cresceu um pouco, conseguiu criar chances. Um primeiro momento que é normal que exista esses altos e baixos, mas a impressão que fica, principalmente do jogo da Croácia, que a gente vai falar um pouco mais à frente, mas a impressão que fica é a melhor possível. Esse começo de trabalho parece que está no caminho certo. Pois é, né, Felipe? Esse time do Luis Enrique, ele tá optando aí por jogadores não tão pesados na frente, né, cara? A gente viu uma Copa do Mundo do Lopetegui, ele convocou Diego Costa. É provável que o Luis Enrique vá abrir mão desse estilo de jogo por uma Espanha, como você falou, uma Espanha mais móvel, talvez mais leve? Ele parece que tá buscando ainda o seu ataque ideal, tá testando as peças. Ele começou no jogo contra a Inglaterra, ele começou com o Rodrigo mais aberto, como eu falei, com o Asso mais centralizado. Agora ele puxou o Rodrigo para o meio e entrou com o Asensio na direita, mas sempre com essa ideia de uma movimentação forte entre os homens da frente. O Rodrigo, quando atuou aberto, ele buscou muito centralizar para dentro da área, ele buscou fazer esse movimento de fora para dentro, arrastando marcadores, correndo com a bola, e criou boas chances assim. Nesse último jogo ele jogou mais buscando abrir espaços para infiltrações no meio de trás e buscando até as suas próprias infiltrações por trás da defesa, mas parece que a ideia é muito ser um ataque mais leve, mas ainda assim incisivo. Me parece que uma das grandes ideias dele é saber controlar o jogo, saber distribuir os passes, mas sempre buscando gol, sempre teve oportunidade, tem uma bola enfiada na área, tem uma bola vertical, tem uma invertida de jogo. Então tá sendo bem legal de acompanhar esse começo do trabalho dele na Espanha. Pois é, né, mano? Fala aí, Smack.
esse time do Luiz Henrique aí, a gente tem a impressão que o Rodrigo, ele quer essa camisa 9 da Espanha e não quer soltar mais, né, cara? Sim, eu acho que o Rodrigo, ele tá tendo uma crescente, aparentemente o Luiz Henrique deu confiança pra ele, foi titular nos dois jogos, marcou gols nos dois jogos, especificamente nesse jogo da Inglaterra, ele foi peça importante ali no ataque, ele se movimentou bastante, trocou muito de posição, ele, o Aspas, o Isco, sempre circulando, às vezes o Isco centralizava e ele abria na direita, o Aspas na esquerda, e aí ele invertia com o Aspas, enfim, muita movimentação. Eu acho que o que o Luiz Henrique buscou também com essa formação de ataque foi fazer um jogo mais coletivo possível, com jogadores, inclusive o centroavante, participando mais do jogo. Era uma coisa que uma parcela da imprensa espanhola cobrava antes da Copa, e a gente aqui tem a noção da importância do que é o Diego Costa, o tanque de guerra que é o Diego Costa, mas a gente sabe que num jogo coletivo, como a Espanha se propõe, um jogo posicional, o Diego Costa, às vezes, ele não dá seguimento nas jogadas, ele não consegue se associar com o time, né? E o Rodrigo, ele dá essa opção, o Rodrigo é um cara que consegue abrir espaços para os meias que vêm de trás. Então, tanto é que assim que nasceu o primeiro gol, o Cavarral vai no fundo, o Rodrigo abre espaço e o, se não me engano, o Saúl é que faz o primeiro gol da Espanha, o gol de empate, logo depois do gol da Inglaterra. Eu gostei bastante do desempenho da Espanha no primeiro tempo, achei que caiu um pouco no segundo, faltou controlar mais o jogo, achei que deixou a Inglaterra crescer demais. Deixa que ser um pouco natural, porque a Inglaterra tá jogando em casa, mas achei que faltou um pouco mais do jogo de controle mesmo que a Espanha tá acostumada a fazer. Mas ainda assim, gostei do Carvajal e do Gaiache, apesar de um pouco tímidos, eles foram bem na parte defensiva. Meu destaque negativo foi o Isco, achei que ele não foi tão bem assim, foi um pouco discreto. Mas acho que a Espanha controlou a maior parte do jogo, conseguiu virar. A Inglaterra vinha de um ótimo resultado da Copa do Mundo e saiu na frente do marcador. Você jogando em Wembley, é difícil você conseguir reverter isso. E achei que a Espanha se impôs e se mostrou como uma grande seleção mundial que atualmente ela exerce esse papel, né? Então acho que a Espanha foi um jogo até de afirmação, ainda que seja a estreia do Luiz Henrique, mas é um jogo, não deixa de ser um jogo de afirmação. E gostei bastante, como o Felipe citou, de como a Espanha está tentando deixar de ser apenas aquela equipe que toca e não é contundente, não consegue aprender ação, não consegue ter profundidade. Eu acho que cada vez mais o que o Luiz Henrique vai tentar implantar nesse time é uma posse de bola, mas com a maior objetividade possível, sempre que puder atacar o espaço e tentar finalizar a jogada. Prova disso que tu falou agora pra gente, Smack, é a inserção do Saúl Núñez no time, né, cara? Ele que é um jogador que ele tem ali a perna esquerda na meia cancha, mas ele é um jogador de muita infiltração, né, cara? Ele é um jogador que ele usa e abusa de estar dentro da área, finalizando com chute, finalizando de cabeça. A gente viu gols dele nos dois amistosos, tanto contra a Inglaterra e tanto contra a Croácia. Esse jogador inserido no time titular, ele vai dar uma característica diferente daquilo que a gente viu numa Copa do Mundo, né? Com certeza. Acho que o Saúl, inclusive, ele foi mal aproveitado na Copa do Mundo, foi, de certo modo, até um desperdício. Acho que ele poderia ter jogado mais, ter ajudado mais a Espanha durante o Mundial, mas a gente sabe tudo que cercou a Espanha, a gente já debateu isso aqui, inclusive, de como foi a Espanha na Copa do Mundo, né? E toda a questão do Lopetegui, enfim. O Saúl, ele tem uma parcela muito grande nesse novo modelo um modelo de jogo em si, mas nessas modificações que o Luiz Henrique está tentando implantar num estilo de jogo já consolidado da Espanha, porque ele é esse meia que pisa na área, que vai para cima, ele é um cara, além de
ser um pouco polivalente, ele conseguir atuar em várias posições de meio de campo. Ele é um cara que ele chega muito na área, chega, tem um bom chute, tem um bom cabeceio, como ele mostrou hoje no primeiro gol contra a Croácia. E é um cara que está ganhando muito espaço no Atlético de Madrid. E com certeza nesse ciclo aí da Espanha para Euro e posteriormente para a Copa do Mundo, vai ser um cara que deve se destacar bastante aí na equipe do Luis Enrique. E detalhe também para como ele ataca bem o espaço que o Rodrigo abre. Eu acho que essa, entre aspas, essa dupla aí, Rodrigo e Saúl, ela vai ser muito importante em construção de gols e de jogadas de perigo para a Espanha. Ô Felipe, fala pra gente, a gente sabe que o Luis Enrique ele abriu mão de alguns jogadores também nessa primeira convocação dele aí, após Copa do Mundo, pra esses amistosos da equipe da Espanha. Mas cara, me fala aí, a gente sabe que o Jordi Alba não foi convocado entre esses jogadores que o Luis Enrique abriu mão. Me fala aí, cara, a gente teve a inserção aí do Marcos Alonso nesse time da Espanha. Para quem não acompanha muito a Premier League, a gente sabe que o Marcos Alonso ele teve bastante sucesso numa linha com três defensores e com ele jogando como um ala, aberto ali pela esquerda. Ele vai encontrar agora uma Espanha numa linha de quatro, cara. É muito parecido com aquilo que talvez ele encontrasse lá no futebol italiano quando ele defendia a Fiorentina. Cara, minha pergunta para ti vai nesse sentido de, cara, Marcos Alonso vai conseguir suprir a falta de Jordi Alba pensando médio e longo prazo ou outras opções ainda o Luis Enrique vai testar ali naquela lateral esquerda? Cara, assim, eu não acredito que essa birra entre Alba e Luis Enrique vá durar muito. Acho que eventualmente ele vai convocar, porque querendo ou não é o melhor lateral esquerdo espanhol hoje. Ele é uma bala naquele lado esquerdo, pulmão completamente diferenciado, consegue suprir perfeitamente, por exemplo, um Isco que centralize mais naquele lado. Mas Marcos Alonso, ele também ofensivamente é muito forte a chegada dele. Ele é um lateral que chega bem na área, que finaliza, que faz gols, que dá assistência. E ele tem, como você falou, nos últimos anos ele teve mais sucesso no Chelsea jogando numa linha de 5 como um ala. Mas a partir dessa temporada com Sarri botou o Chelsea a uma linha de 4, então ele tem jogado nessa função. Ele pode jogar, pode fazer bem essa função também como lateral esquerdo. Não acho que ele vá sentir muito esse choque, essa diferença. Mas temos bons nomes também chegando. O próprio Gaia fez uma partida muito boa hoje contra a Croácia. Então, é uma dor de cabeça positiva para Luis Enrique nesse sentido, mas eu acredito que com o tempo ele vai dar o braço a torcer ou vai ser só um susto mesmo essa não convocação do Alba. Eu acho que não tem muito como deixar ele de fora, não. Beleza, cara. Já que você puxou, viramos a página. Vamos aí, então, para esse amistoso que foi realizado em Elche. Que sapatada da Espanha para cima da vice-campeã mundial, a Croácia, rapaziada. A Croácia aí que tava com seus principais jogadores, tava aí entre eles Luka Modric, um dos finalistas ao prêmio de bola de ouro de melhor jogador do ano. Fala aí, Smack, foi um tijolaço do time do Luis Enrique com o show do menino Asensio, né, mano? Show de bola. A atuação da Espanha hoje foi digna de aplausos, assim. Praticamente irrepreensível. Primeiros 15, 18 minutos, a Croácia ainda conseguiu algumas jogadas de perigo, algumas, principalmente pelos lados. A gente vai assistindo o jogo, vai conversando, eu, você, Felipe, trocando ideia, e a gente percebeu muito que, como a Espanha começou o jogo sufocando muito a saída de bola, a Croácia tentou fazer com que o Modric e o Rakitic pegassem a bola ali um pouco mais atrás e soltassem rapidamente numa ligação para o Perisic, principalmente, e os atacantes de lado, né? O Versalic também estava apoiando bem pela direita, depois ele acabou se contundindo e saindo. O jogo acabou basicamente depois do primeiro gol da Espanha. Por que eu digo que o jogo acabou? Porque a Espanha... Não deu
não deixou a Croácia respirar, não deu sopa pro azar. Fez um, continuou sufocando, um mecanismo que eu achei bastante interessante, que o Felipe detectou também, foi a utilização tanto do Saúl quanto do Ceballos, que entrou como titular hoje, assim como o Gaia também assumiu a lateral esquerda no lugar do Marcos Alonso. O Ceballos e o Saúl, o Luiz Henrique espetou eles para fazer o primeiro combate, principalmente pelas saídas pelos lados dos zagueiros da Croácia. Enquanto isso, o Isco e o Asensio ficaram um pouco mais atrás, já fechando esse possível escape, digamos assim. E aí o que a gente viu foi a dominação perfeita do meio de campo ali. A Croácia tentava sair, não conseguia, e cada vez mais a Espanha ocupando o campo de ataque, ocupando, e o Sérgio Ramos e o Busquets armando o jogo como dois volantes praticamente, com a Espanha todo no ataque. E aí os gols foram surgindo naturalmente, a equipe foi tocando bola, e como a gente falou, né, o time cada vez mais objetivo, muitas inversões de jogo, enfim, foi uma partida muito interessante. Gostei muito do Saúl, da atuação do Rodrigo e principalmente do Asensio. Pois é, o Smack, como a gente estava falando aí no grupo, a gente detectou isso, cara. A gente botou, o Luiz Henrique acabou botando ali um Ceballos pelo lado esquerdo, lado direito da Croácia, e acabou matando o jogo do Versálico, que é um jogo muito apoiado, né? O Versálico que ficou anos aí na Espanha defendendo o Atlético de Madrid. Mas ô Felipe, me fala uma coisa, cara, e esse Dani Ceballos aí, cara, um coelho da cartola do Luiz Henrique, porque é um jogador que a gente acaba não entendendo por que não foi tão utilizado pelo Zinedine Zidane no comando do Real Madrid, apesar do comando do Real Madrid, do comando do Zidane no Real Madrid ter gerado bons frutos, ter gerado ter ganho a Champions League, ou seja, foi um bom comando no que diz respeito ao nível continental para o Real Madrid, mas a gente acaba não entendendo porque esse jogador não era tão utilizado assim pelos Zinedine Zidane, e o Luiz Henrique detectou isso e já deu o teste pro moleque já, né? Como disse o próprio Luiz Henrique na entrevista pós-jogo, Ceballos jogou tanto que o Modric teve que mudar de lado para conseguir jogar. Então, foi muito interessante esse mecanismo, como o Marco falou, de Luiz Henrique, de ele adiantar os interiores para marcar a saída de bola aberto e trazer os extremos, né, os pontas para fechar o lado de campo mais atrás. Porque com isso ele conseguiu tirar essa saída de bola limpa pelos lados. Como você falou, o Versalho que sentiu isso enquanto ele jogou, porque ele saiu machucado no começo do jogo, mas conseguiu evitar que a bola chegasse limpa nos meias, e quando chegava nos meias, eles conseguiam abafar e fazer um jogo muito físico, de muita posição física mesmo, em cima dos três meias da Croácia, que acho que, tirando umas duas vezes no primeiro tempo, que conseguiu achar a bola longa pros pontas ou pros laterais abertos, que é a grande força desse time da Croácia, não deixou fazer isso quase que o jogo inteiro. Então foi um jogo espetacular da Espanha, num nível altíssimo, contra a seleção vice-campeã do mundo, que é até normal você ver uma queda na produção depois de conseguir tanto acima até do nível que talvez poderia ter atingido na Copa. Essa ressaca é até entendível, digamos assim, mas foi um jogo espetacular. A Espanha não deu o respiro, não tirou o pé do acelerador em momento nenhum, foi 6-0 com caixa para mais. O sexto gol foi 70 e a Espanha continuou em cima, tinha totais condições de aumentar esse placar. Mas, assim como o Saco Ceballos, que fez uma partida muito boa, eu gosto muito dele, acho que ele tem bastante futuro se conseguir manter a sua evolução. Mas a partida de Asensio hoje foi qualquer coisa de espetacular. 3 assistências, 2 gols, se você contar que o segundo foi gol dele, que eu acho um crime dar o gol contra o goleiro, mas tudo bem. Mas a personalidade que ele tem, não se esconde, finalizando de esquerda, de fora da área. Assim, partidaço mesmo dele.
Esse moleque tá voando, né, gente? Pô, e a coincidência que a gente tem nesse jogo aí, que se a gente analisar essa linha de meio campos que vem atrás do Rodrigo no ataque, é formada só por jogadores do Real Madrid. Hoje a gente teve o Ceballos, o Isco e o Asensio jogando juntos, os três jogadores do Real Madrid, cara. Isso vai acabar desembocando no clube, né, Smack? A gente sabe que o Lopetegui, ele é um jogador que ele vem de passagens pela seleção de base da Espanha, então ele vai dar muita chance pra essa molecada. Essa partida do Ceballos, eu tava pensando até, tava refletindo, isso vai vir de encontro com o que a gente espera, talvez, pro menino Vinícius Júnior, porque agora é o momento do Dani Ceballos, e eu acredito que o Vinícius Júnior vai ter que dar uma segurada, né? Sim, eu acho que apesar eles atuam numa faixa um pouco diferente de campo, né, o Vini e o Ceballos, o Vini é um extremo ali, mas a concorrência do Vinícius é principalmente hoje os titulares da equipe são o Bale e o Asensio. São dois caras que estão jogando muito, né? O Bale assumiu o protagonismo no Real Madrid e o Asensio, ele simplesmente acabou com o jogo hoje. Ele foi quase perfeito. Ele fez um golaço, o segundo gol dele, que foi dado contra, mas como o Felipe falou, um pecado ser dado contra. Foi um gol que Cristiano Ronaldo assinaria, assim, aquele corte pro meio seco, um chute muito forte. Ele fez outro golaço, ele deu assistência pro Isco também no segundo tempo. Enfim, ele fez um pouco de tudo. É um cara que tá crescendo muito, é um cara que tá ganhando moral, a torcida, inclusive, nas redes sociais, pediu que o clube, com a chegada do Mariano, que o Mariano ganhou a 7 no Real Madrid, mas a torcida queria que a 7 fosse pro Asensio. Ou seja, ele tá com moral, tá lá em cima com a torcida do Real Madrid e hoje, com certeza, com toda a torcida da seleção espanhola. E sobre o Ceballos, eu acho que é um cara que ele no ano passado não teve tanto espaço com o Zidane, mas com a chegada do Lopetegui, ele com certeza vai ganhar mais minutos. E eu imagino que ele esteja sendo preparado para essa possível saída do Modric. Não aconteceu ainda esse ano, mas que até por conta da idade e pelo perfil de clube que o Real Madrid está tentando fazer, de se renovar e trazer uns caras jovens para o time titular, eu acho que o Ceballos, ele vai continuar esse desenvolvimento dentro do time. E é muito legal que na seleção ele já tem assumido uma postura muito boa. Ele, como o Luiz Henrique falou na entrevista, ele colocou o Modric, entre aspas, no bolso hoje. Muito físico, galera, não só no corpo a corpo, no contato em força, mas no fôlego, correndo muito, correndo certo, né, organizado, sustentando aquela pressão em cima dos zagueiros quase o tempo inteiro enquanto ele esteve em campo. Enfim, acho que o Ceballos é um cara para se observar aí na seleção espanhola. Tem um cara de muito futuro. Bola ele tem, qualidade, muita qualidade com os pés, e a dupla dele com o Saúl hoje impressionou bastante. Vamos ver o que a gente pode esperar aí mais na frente nos próximos jogos da Espanha. Então, gurizada, deixa eu fazer uma pergunta para vocês aqui, curto e grosso. Eu quero que vocês me respondam a respeito desse time do Luiz Henrique. E aí, Smack, o que você achou nesses dois amistosos? Passou no teste esse time do Luiz Henrique no primeiro desafio de fogo, cara? Porque Inglaterra e Croácia não é pouca coisa, né? Não é pouca coisa. E não é passar, né? É literalmente passar a carreta, no caso da Croácia. Atropelou. Então, assim, é um resultado impactante. É um resultado com exclamação. E nunca é fácil vencer a Inglaterra em Wembley. Então, é um resultado também a se comemorar, apesar das maiores dificuldades, como a gente conversou aqui durante o podcast. Sofreu um pouco em alguns momentos da partida, mas acho que a Espanha está buscando um novo caminho, sem perder as suas raízes, mas tentando corrigir
os erros, né? Qual o principal erro? Qual o principal questionamento que a gente vinha fazendo da Espanha? Ser mais incisiva, ser mais contundente, os meias entrarem mais na área. E eu acho que isso, pelo menos nesses dois jogos, a gente já pode ver mais. Vamos acompanhar as próximas partidas para ver se o Luis Enrique mantém esse crescimento nesse sentido, mas a Espanha vem muito forte, tanto para a Euro quanto para as eliminatórias da Copa. Eu acho que é uma seleção a gente ficar de olho aí, para a gente particularmente que está nesse projeto do futebol espanhol, acho que é muito interessante de acompanhar. Muita gente nova, ao contrário do que a gente poderia esperar, que a renovação tivesse um pouco mais de dificuldade. Estamos vendo nomes novos, interessantes. É, o próprio Ceballos, como a gente está falando. O Rodri hoje entrou no segundo tempo no lugar do Busquets. É, tem o Rodrigo aí, que é um cara que está se consolidando. Jogou a Copa do Mundo, mas está se consolidando. O próprio Aspas. Enfim, tem muita gente boa aí que pode conduzir a Espanha a grandes coisas nos próximos anos. E aí, Felipe? A gente viu que o Smack já entrou no modo empolgou, né, mano? O que você achou aí? Achou que a Espanha já passou no teste? Como é que é? É, empolgou total, né? Mas assim, justificado, cara. A Espanha tem uma seleção muito boa, time altamente qualificado, com peças jovens chegando bem. No caso de Asensio, o Ceballos, como o Smack falou, o próprio Rodrigo. Tem uma galera boa que vai ter condições de manter o nível para a próxima Copa e melhorar. Eu acho que, como eu falei no começo do programa, perder Lopetegui na véspera da Copa do Mundo foi quase um crime, cara. A Espanha tinha totais condições de chegar mais longe na Copa. Você sentia que ao longo da Copa a coisa foi se deteriorando a cada jogo. Parece que se perdia um pouco alguns mecanismos que viravam uma questão mais individual. Você começa a ser um time coletivo de posse de bola, de morte por mil cortes, digamos assim. Você via que não tinha mais aquela questão organizada de criar mecanismos para Silva e Isco conseguirem decidir como eles faziam no pré-Copa. Então, me pareceu que a Espanha perdeu uma chance de ouro nessa Copa. De chegar mais longe, não sei se seria campeã, não temos como saber isso, mas com certeza teria chegado mais longe, até porque caiu no lado tranquilo da chave. Mas quanto à Espanha de Luis Enrique, para mim, cara, dois jogos muito bons. O segundo sensacional, o primeiro bom. Ainda mostra que tem alguns dos seus defeitos anteriores, no sentido de a fragilidade na transição defensiva, mas ofensivamente estourou. Então vamos ver como é que ela vem para os próximos jogos, os jogos de volta da Nations League. Ver como é que vai ser a evolução, mas para um começo de caminhada tá mais do que excelente. Então, rapaziada, a gente já vai entrando aí na reta final do nosso podcast, mas é sempre importante a gente já dar uma frisada aqui nos próximos jogos da nossa querida La Liga, né? Que volta já nesse próximo final de semana. Cara, a gente tem um jogo interessante aqui que vai ser esse Valencia e Betis, né, Smack? O time do Marcelino Toral aí recebendo o Betis do Quique Setién, cara. O que a gente pode esperar desse jogo aí que vai ocorrer no sábado? Grande jogo, um dos melhores da rodada, eu acho que talvez o melhor. Valencia, que ainda não venceu, né? Dois empates e uma derrota. Vem de um empate aí suado contra o Levante no Clássico de Valência. E o Betis vem de uma vitória no Clássico contra o Sevilla. Ou seja, vem com moral. Um jogo pra gente ficar bem atento aí. Duas equipes que almejam competições europeias, Champions, enfim. Uma briga interessante. E aquela história que a gente vem falando nos programas anteriores. Precisa se preocupar em pontuar. Tanto o Valencia quanto o Betis não podem ficar dando sopa pro azar, ficar pensando que é o começo do campeonato, tem que pensar em pontuar. Então é um jogo muito interessante para nosso ouvinte aí parar e procurar assistir, porque vai pegar fogo.
Perfeito. A gente tem uma coincidência aí também de que Barcelona e Real Madrid viajando para o País Basco. Barcelona vai enfrentar a Real Sociedad, Felipe. O que, que dá para esperar aí desse jogo, cara? É um jogo complicado para o Barcelona. Não é um lugar fácil de você ir jogar. Eu espero que o Barcelona vá conseguir ter superioridade e sair com a vitória, mas vai ser um jogo bem complicado e bastante interessante de se assistir. Show de bola, no Anoeta nunca é fácil jogar. A gente tem também aí a equipe do Atlético de Bilbao recebendo o Real Madrid. Cara, eu acho que o Real Madrid vai até o País Basco e volta com os 3 pontos. A gente vê aí que é o time do Atlético Bilbao, ele andou dando uma tropeçada, conseguindo alguns pontos no final das partidas, e ainda está buscando a sua melhor forma, ainda sem o Aduriz, que ficou fora do time por um tempo, mas eu acredito que a equipe do Lopetegui não vai enfrentar muita dificuldade, não. Rapaziada, deixa eu dar mais uma passada aqui pelos jogos para ver o que a gente tem ainda de interessante. A gente passou aí pelos jogos do Barcelona e do Real Madrid. A gente tem o Sevilla, que vai receber a equipe do Getafe também, o Smack. Jogo para o Sevilla encaminhar 3 pontos também, né? Para afastar o fantasma de repente ficar fora de uma Champions League. É bom começar a pontuar e bastante e logo, né? Com certeza, o Sevilla vem de uma derrota no Clássico. Então, nada melhor do que conquistar uma vitória na sequência, espantar esse, entre aspas, fantasma. E é um time que teve uma ótima atuação na estreia contra o Rayo, depois empatou com o Villarreal, perdeu o Clássico, jogos difíceis. Vai pegar o Getafe, que é uma equipe que a gente sabe que preza pela defesa, então provavelmente vai ser um jogo que o Sevilla vai ter que trabalhar a bola, vai ter que forçar aquelas inversões com o Banega ali, pro Jesus Navas, e trabalhar para tentar achar o André Silva ali na frente. Eu acredito numa vitória do Sevilla. Eu acho que o Getafe vem decepcionando um pouco no seu nível de atuação, vem se limitando muito à parte defensiva, mas é aquela coisa, é o jogo que o Getafe também gosta de jogar, porque é o jogo contra um time grande, não o nível, o absurdo de diferença como Real Madrid e Barcelona, mas é o jogo que encaixa com o estilo de jogo do Getafe, que é fechar a casinha, se defender bem, compacto, as linhas recuadas e tentar sair no contra-ataque. Então o Sevilla tem que tomar cuidado com isso, mas acredito que o Sevilla deve conquistar os 3 pontos. Então a gente tem aí, fechando a rodada na segunda-feira, a equipe do Girona enfrentando o Celta de Vigo. Rapaziada, como eu comentei, a gente já vai entrando na reta final aí do La Plantilha. E eu gostaria de agradecer o pessoal lá do Xucrute FC, que deram uma moral pra gente lá no último episódio, nos recomendando. Então a gente repete a gentileza e pede pra você também, que é ouvinte, gosta de curtir podcast que fale de outras ligas, para acompanhar o pessoal lá do Xucrute FC nas redes sociais e acompanhar também, digita lá no seu feed Xucrute FC, para acompanhar um pouco do trabalho do pessoal, que é bem bacana. Eles vêm trazendo semanalmente jogos dos times do campeonato alemão, trazendo dados, estatísticas, falando também do time da Alemanha, o time do Joachim Löw, que tá aí depois de uma Copa do Mundo não tão favorável, mas o trabalho do pessoal do Xucrute FC tá de parabéns. Isso aí, Smack, é uma baita página, né? Com certeza, sou fã do Xucrute, mesmo antes da gente começar aqui o projeto do Amplitude, da gente até se conhecer, eu já acompanhava o podcast do Xucrute, gosto bastante, recomendo muito, porque o futebol alemão perdeu um pouco da visibilidade, né? A ESPN não tá mais transmitindo, só a Fox, se não me engano, tá transmitindo futebol alemão aqui pro Brasil. E a gente que acompanha a Liga Espanhola tá vendo a dificuldade que é acompanhar competições pela Fox, infelizmente. E os caras trazem a visão do campeonato, a visão de quem tá lá na Alemanha acompanhando o campeonato, acompanhando o noticiário. Eu acho que vale muito a pena para você que gosta de acompanhar o futebol alemão, que gosta não só do Bayern, mas gosta do Borussia, do Schalke, do Hoffenheim.
enfim, das equipes de futebol alemão, tem muito... que é um jogo muito legal de se ver, que, diga-se de passagem, como diria Craque Neto, mas é um jogo muito interessante, é um jogo muito tático, e é um futebol muito legal de se acompanhar. Fala aí, Felipe, os caras estão fazendo um baita trabalho, né, lá também, né, no @chucrutefc, né? Pô, com certeza, os caras não só estão dando uma moral monstra pra gente aí, mas o trabalho deles é de qualidade demais, a gente acompanha já tem algum tempo, e cada vez mais vem crescendo, né? Não só, e aqui expandindo, não só o Chucrute, mas também o pessoal da PL Brasil, a galera da podosfera, digamos assim, que faz o conteúdo dos campeonatos, e além, o próprio pessoal do Couch Pizza, o pessoal do Future, do Imigrantes, a galera toda. Então, vamos junto que tá crescendo bem essa área de falar sobre o jogo mesmo, de forma mais séria, e vamos seguindo. Pô, o Felipe falou tudo agora também, pô. Não esqueça de compartilhar todos esses feeds, todos esses programas de altíssima qualidade que a gente tem espalhados aí pela podosfera, que falam dos principais campeonatos europeus. A gente tem também o podcast do Foot, que também traz a respeito do campeonato francês. A gente tem o pessoal lá da Premier League Brasil. A gente aqui fazendo nosso trabalho, a gente tem o pessoal lá do Futuri também, com Calça Pizza. Pô, desculpa se eu esqueci alguém, é claro, tem o pessoal do Imigrantes da Bola, nossos parceiros lá que estão sempre ajudando a gente. Cara, procure sempre conteúdo na internet que você vai encontrar. Esse ano é o ano do podcast, pelo menos pra gente aqui do Amplitude, né, rapaziada? Então, ô Smack Neto, quem quiser te seguir nas redes sociais, meu amigo, saber aquilo que você tá escrevendo sobre futebol e algo mais, faz o quê? Salve, galera! Quem quiser ver um pouquinho que eu falo lá no Twitter, no @Felipe_Velame. Vamos seguir aí, vendo o campeonato espanhol, vendo os campeonatos europeus, pensando no futebol, falando sobre futebol, lendo sobre futebol. Vamos difundir essa cultura aí. Então é isso, rapaziada. Até a semana que vem. Tchau, tchau.